Estávamos-nos a contar as patas, as ovelhas, a ver se faltava alguma, quando aquela geringonça desceu lá do alto e pôs o as ovelhas assustadas, entretanto debandando, debandaram pelo campo afora, quando aquela geringonça subiu lá no alto, fez-se uma luz no céu, indo-se embora.
Era das 10 para as 11, das 11 para o meio-dia. O mundo passou-me à porta e eu chamei-o para dentro, para ver como é que ele era, para ver como é que ele ia. Era das 10 para as 11, ai das 11 para o meio-dia. Pelaquela estrada acima, 25 cegos vão. Cada cego leva um moço, cada moço leva um cão. Cegos, cegos, são os cegos, quem tem o mundo na mão. Era das 10 para as 11, ai das 11 para o meio-dia. Pelaquela estrada acima, 25 surdos vão. Cada surdo leva um poço, cada poço um alçapão. Surdos, surdos, são os surdos, quem tem o mundo na mão. Era das 10 para as 11, ai das 11 para o meio-dia. Estrada acima, 25 mudos vão. Cada mudo leva um moço, cada moço leva um cão. Mudos, mudos, são os mudos, quem tem o mundo na mão. Era das 10 para as 11, ai das 11 para o meio-dia. Deixar-me cair.
estiver.